Olha, agora vamos falar de novidades para o Parque Nacional da Serra da Capivara. O governo do estado e o Ministério da Cultura assinaram um acordo de cooperação para gerir o parque. Com essa parceria, as responsabilidades administrativas em relação ao parque vão ser divididas. A gente conversa mais sobre esse assunto ao vivo com o repórter Marcos Teixeira. Oi, Marcos. Bom dia de novo, Marcos. O que é que compete aí ao governo do estado? Olha, Marcela, o governo do estado agora não vai ser mais aquele parceiro apenas de repassar recursos por meio de convênios. O estado entra também agora na gestão lá do Parque Nacional da Serra da Capivara. E quem costurou esse acordo, inclusive com organismos do governo federal, quem participou mais diretamente, foi a vice-governadora Margarete Coelho, que está aqui com a gente. Há uma série de reuniões na semana passada lá em São Raimundo Nonato, inclusive com a presença de ministros da Presidência da República, do Governo Federal. Na prática, como é que isso vai funcionar, vice-governadora? Bom dia. Bom dia a todos. Olha, esse acordo ele vem sendo gestado desde o ano passado. Todos nós acompanhamos, Brasil e Piauí, a crise que se instalou no parque, que foi a mais severa das crises instaladas, porque ela tinha a ver com a gestão do parque. Então agora o parque, que antes era administrado pelo ICMBio, em convênio com a Fundam, agora conta também com o IFAM e o governo do estado do Piauí. Então são quatro parceiros, né, que comporão um conselho, cada um com dois representantes, para tratarem das questões do parque. Inclusive na gestão do parque. As obrigações do Piauí dizem com a instalação de um posto da SEMAR lá, com representantes. Inclusive agora imagens do parque aí no ar, vice-governadora. O parque está lindo, olha. Eu me preocupo quando dizem que o parque está fechado, que o parque vai fechar, porque parece que ele está abandonado. Mas o parque é lindo, está super bem administrado, tem um receptivo maravilhoso e realmente está preparado para receber turistas do mundo inteiro. E vai ganhar um novo museu. Que museu é esse? É o Museu da Natureza, que vai contar toda a história da humanidade, desde a pré-história até os dias atuais. O museu ele tem um formato, tem um projeto lindo, em formato de espiral, né? E cada uma das camadas vai contar uma das camadas da formação da humanidade. E os recursos para isso? Os recursos são do BNDES. Na quinta-feira nós estivemos reunidos o dia inteiro. Nós estivemos em São Raimundo terça, quarta, quinta-feira e na sexta pela manhã com o BNDES, discutindo também o comitê gestor deste novo museu. O Piauí também faz parte desse comitê gestor. São 13 milhões e 700 mil que serão doados, porque é a fundo perdido, né, pelo BNDES, para a construção de um novo museu que será em Coronel José Dias. E o parque está indo à Alemanha. De que forma e quando isso vai acontecer? Olha, do dia 8 de maio ao dia 8 de junho, nós teremos uma grande exposição em Berlim, fotografias do André Pessoa, uma exposição sobre o parque, sobre a arqueologia do Parque Nacional Serra da Capivara, e vamos lançar um filme de 45 minutos, que foi feito pela ZDF, que é a maior empresa de TV pública da Alemanha, né? um programa tipo Fantástico, tipo Globo Repórter, que será lançado em toda a Europa. Então será um mês de Piauí na Alemanha, de Serra da Capivara na Alemanha. Agora, como a senhora mesmo colocou, volta e meia a gente vê essa questão de crise no parque, fechamento de guaritas, afastamento de funcionários. O que está sendo pensado para que isso não volte a acontecer? Olha, foi discutida as mais diversas formas de financiamento do parque, inclusive a criação de um FUNBIO, de um fundo, né, que possa captar recursos, que possa receber recursos, possa ser alimentado por diversas fontes para manter o parque. Esse ano nós não esperamos mais nenhuma crise para o parque. Nós recebemos o patrocínio da Petrobras, o estado do Piauí foi parceiro, viabilizando mídias, né, da Petrobras no nosso estado para viabilizar o patrocínio. O IFAM entrou na parceria, fez repasses. O governo do estado do Piauí também está transferindo 740 mil. Houve também o repasse do ICMBio, enfim. A gestão do parque, nós esperamos que agora ela não sofra mais crises. Novos parceiros, novas fontes de financiamento e repensando o parque também com relação aos municípios que estão no entorno, que tradicionalmente não têm participado dessa parceria. Vice-governador, aí fica a preocupação com a infraestrutura, né? O acesso.
aeroporto, também estradas de acesso. E nesse sentido, o que é que vai ser feito? Olha, as estradas estão excelentes, né? Quem está trafegando por ali sabe disso. O aeroporto está pronto, aberto. O que nós precisamos viabilizar agora são as linhas e a questão também da hotelaria na região. Resolvemos a questão da saúde, né? O turista quer saber se tem estrutura de saúde. Inauguramos uma UPA em São Raimundo Nonato, com mais 150 atendimentos por dia. Então, a questão da urgência e emergência está resolvida. Precisamos, então, buscar grandes empresas que venham e que tragam turistas de todas as partes do mundo. Ainda, né? Na questão do aeroporto, as pessoas reclamavam até do preço da passagem, né? Para lá que estaria alto, né? Quando você compara, por exemplo, um deslocamento até Brasília. Tudo isso, então, está sendo repensado. A questão do valor da passagem tem a ver ainda também com a questão da demanda, né? Quanto mais demanda nós tivermos, mais barata será a passagem. E o governador Wellington Dias esteve agora há pouco, né, no mês passado, esteve em Portugal com a TAP, que é uma empresa que faz muitos voos a partir do Nordeste, né, saindo do Nordeste para Portugal, para Lisboa e dali para o resto do mundo, já fazendo os primeiros contatos no sentido de atrair essa empresa para operar aqui no Parque Serra da Capivara e no aeroporto de Parnaíba. Então nós estamos buscando essas formas de viabilizar e buscando a iniciativa privada para estimular a iniciativa privada, a construção de grandes hotéis, de bons hotéis na região de São Raimundo e também estimulando o comércio local, os próprios empreendedores locais para que melhorem suas pousadas, melhorem seu receptivo para que nós tenhamos mais turistas chegando a São Raimundo. Muito obrigado, vice-governadora, pela entrevista. Nós voltamos ao estúdio. João Neto e Marcela, é com vocês. Ok, obrigado, Marcos, pelas informações e também a vice-governadora, Marcela. Obrigada, Marcos.